Meio-dia e meia, a gente volta a falar sobre o paciente internado no HDT com sintomas do novo coronavírus. O resultado do exame deve sair em, no máximo, 72 horas. Em visita ao hospital hoje, o governador do estado disse que não há motivo para pânico. O governador Ronaldo Caiado conheceu o leito de isolamento da ala D do Hospital de Doenças Tropicais, leito que já tem um paciente suspeito de ter contraído o novo coronavírus. O jovem de 22 anos foi internado aqui no HDT no final da tarde de ontem. Ele foi encaminhado por uma UPA aqui de Goiânia. Ele apresentava febre e falta de ar, sintomas que apareceram logo depois que ele chegou da Itália. Ele desembarcou no Brasil há 11 dias. O paciente está em isolamento total até que o resultado do exame confirme ou não se ele tem um novo coronavírus. A técnica que a gente utiliza é uma técnica rápida, né, que é o RT-PCR, feito no LACEN, que é aqui pertinho. No entanto, nós fazemos uma contraprova. Então, o que a gente pede de tempo regulamentar são 72 horas para dar o resultado final. A gente termina antes disso, mas fazemos novos testes, de forma que 72 horas a gente responde com segurança o diagnóstico final. O HDT é o hospital referência para receber os casos suspeitos da doença. O HDT é o único hospital referência com a expertise de ter leitos de isolamento, né? Então, a gente está muito bem alinhado tanto com a secretaria com relação a isso e estabelecer um fluxo seguro, tá, para todos os pacientes. Então, surgindo novos casos, nós iremos atender sim. Até agora, nenhum caso de coronavírus foi confirmado em Goiás. O governador garante que não há motivo para pânico e que o estado está preparado para enfrentar possíveis casos da doença. Não se tem motivo nenhum, tá certo, de tomar medidas que não sejam aquelas que são da orientação tanto do Ministério da Saúde como da Organização Nacional de Saúde, ou seja, lavar as mãos, tá certo, com frequência, lavar o rosto, tá certo, manter a sua dieta normal, a sua atividade normal. Não tem motivo algum, tá certo, de ter nenhuma discriminação neste momento, um tratamento diferenciado neste momento na sala de aula, como também em qualquer outro ambiente.